para responder a pergunta da Larissa Figueira aqui do YouTube. Doutor, tive uma taquicardia sinusal. O que seria taquicardia sinusal? Excelente pergunta. E fiz o ecocardiograma e não deu nada. Larissa perguntando. Larissa, é o seguinte, taquicardia sinusal. Existem pessoas, não sei se é o seu caso, mas vê direitinho o que eu vou falar. Existem pessoas que têm o batimento cardíaco acelerado, isso todo momento. Qual que é a média normal dos nossos batimentos cardíacos? É que ele esteja em 70, 80, no máximo 90 batimentos por minuto em repouso, igual eu estou aqui conversando com você, tá? E às vezes você pode ter o aumento dessa frequência cardíaca, e às vezes não tem justificativa nenhuma, você não tem nenhuma doença que está causando isso, né? E essa taquicardia muito acelerada, a gente tem que determinar qual é o tipo dessa taquicardia. Se for a taquicardia sinusal, são os batimentos normais do nosso coração. Se for uma taquicardia acima de 160, 170, 180 batimentos por minuto, temos que ver se é uma taquicardia sinusal mesmo. Se depois você levar esse eletrocardiograma seu por um especialista avaliar, tá? Pegue o traçado desse, porque 180 batimentos por minuto pode ser uma frequência mais alta, tá? E se for essa, pode, essa taquicardia de 180, pode ser até uma taquicardia supraventricular, que é um outro tipo de taquicardia, tá bom? As taquicardias supraventriculares, taquicardia de 180, 190 batimentos, elas acontecem muito em pessoas jovens, são fiozinhos a mais dentro do coração que fazem esse tipo de curto-circuito. Tá certo? Então, algumas vezes, se você está, por exemplo, parada e isso começa sem nenhuma causa, isso pode ser uma taquicardia supraventricular. Agora, se você está num momento de estresse, de ansiedade, aí a sua frequência cardíaca pode chegar dependendo a esses valores também. Sabe como é que você avalia isso? A gente vai avaliar o seguinte: você vai pegar 220, é uma fórmula, tá? Menos a sua idade. Suponhamos que você tenha 30 anos de idade. Né? 220 menos 30, você tem 190 batimentos por minuto numa frequência cardíaca máxima que você, seu coração pode chegar. Então, pode ser sim esperado isso acontecer. Tá? Então, algumas pessoas podem chegar em esforços físicos extenuantes, em crises de ansiedade, esses valores de frequência cardíaca sim. Tá certo?